Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui com o AutoIt. A gente vai estar fazendo o joguinho da cobrinha para poder entender aí variáveis e matrizes. Aqui a gente tem o nosso personagem, né? Ele funcionaria assim, né? Cada parte teria 20 pixels, que é o exemplo que eu estou usando, cabeça e o corpo, 20 pixels cada um. Isso porque somando ele vai caber na tela certinho, né? Tem que ser exato. E ela se movimenta assim. Primeiro a gente coloca 20 pixels para frente e as posições anteriores vão estar ocupando a posição dianteira. Dessa forma ela vai se movimentar tanto no eixo X quanto no eixo Y, né? Na horizontal e vertical. Essa é a movimentação padrão desse personagem. Belezinha. Como a gente pode estar fazendo isso, né? A gente vai estar numerando com vetores, né? A posição principal é a 0, a seguinte é a 1, depois a 2, a terceira e assim por diante. Tanto a sua identificação quanto a posição X e a posição Y dela. Aqui, como exemplo, eu vou utilizar aqui uma variável, né? Variável corpo, a posição 0 e a sua identificação. A gente tem o nosso primeiro parte, que vai ser o corpo 1 e a sua identificação, depois o corpo 2 e assim por diante, né? 3, tal. No decorrer do jogo, a gente vai estar aumentando o tamanho desse personagem, adicionando mais vetores e mais posições para ele. Vamos aqui para o script. A gente vai incluir o bisque.all3, monitorar teclas, array.all3, para a gente poder estar adicionando posições no nosso vetor. E a gente vai declarar aqui as variáveis constantes, né? X, a posição X, Y e a ID, né, que é a identificação do personagem. Vou colocar as variáveis comida, né, que tem três posições, que é para poder guardar a posição X, Y e a identificação dela. Também vamos colocar uma mensagem, os pontos, né, score, a velocidade X, velocidade Y, o tamanho dos personagens inicial, que vai ser 3. Aqui a gente vai colocar o corpo, que vai ser 3 também, né, que é a posição X, Y e a identificação. E o tamanho inicial vai ser o tamanho ali do corpo, né? Quando ele começa o jogo. Criar aqui as nossas janelinhas, né? Nosso GeekRate. A gente coloca aqui um nome qualquer. Snake Autoid. Vai ser de 600 por 660. Vou deixar tudo como visível. Ali o corpo é o tamanho mais um, né? Porque a gente vai estar adicionando um personagem. Então coloquei aqui mais um. Vamos para o nosso laço while. Se eu pressionar o xizinho lá vai fechar o programa, que é o menos 3, né? É 600 por 600. Esse 60 aqui é para a gente colocar a nossa label, né? Para colocar os pontos e tudo mais. Belezinha, está aqui a nossa janela. Ela não tem cor, né? Vamos colocar uma cor ali com o Gui Ctrl Set BK Color. Corzinha aí mostarda. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre cores, né? Display aqui vai ser a nossa label. A gente não coloca texto nenhum. Ela vai começar no x0, y600. Ela é de 600 por 60. Para a gente colocar os pontos, as vidas, etc. Aqui eu vou pintar ela numa corzinha, cor azul. Tá aqui o nosso texto, né? Coloquei aqui como teste. Mas está pequenininho. Para poder aumentar, a gente já sabe, né? Com Gui Ctrl Set Fonte. O AutoIt é bem legalzinho trabalhar com essas funções. Menos um dizendo que é o controle de cima. A gente já viu isso várias vezes. Está aqui o nosso teste, bem grandão. Vamos gerar aqui o nosso personagem, né? Corpo 0, que é o primeiro, né? A cabeça. Aqui é a identificação dela. É, que é o número 2, como se fosse o número 2. Vou alinhar aqui. Beleza. Vai ser de tipo botão. Vai ser um botãozinho. Ignorar o texto. Colocar ela em menos 100, porque ela vai ficar. Ela não vai aparecer ainda. Vai ficar escondida. O tamanho é 20 por 20, como a gente viu. Vamos pintá-la numa cor aqui. Corzinha verde. Vamos criar mais uma label, que vai ser a comida.
três posições, né? Como a gente viu ali. Aqui é a ideia, inicialmente. Vai estar escondida também, 20 por 20. Vamos pintar ela também numa cor. Escolher uma cor qualquer. A gente vai criar uma função para iniciar o jogo, que é o init, né? É legal porque quando morrer a gente pode começar de novo só chamando ela. Ela vai inicializar as variáveis. Vai posicionar aí o display, o personagem e tudo mais. É bom a gente fazer essa função init aqui nos joguinhos, né? Belezinha, ó. Iniciou já com o texto score 00 e tudo mais. Belezinha, agora vamos posicionar todas as peças do nosso personagem como escondidas, né? Só a gente utilizar a variável tan, que é o tamanho, que o for vai estar contando o tamanho certinho, que no caso ali é 3, né? Então, beleza, vou pedir para o estado dela ser invisível, é a mesma coisa que colocar o 32 aqui. Vamos posicionar o corpo na posição X e posição X igual a menos 100, ficar escondido quando começar o jogo, né? Tamanho aqui vou declarar de novo como 3. E vamos chamar uma função corpo, que vou criar ainda, e vamos enviar aí o tamanho dela, né? Que é o 3 ali. Corpo 0. X e 0y vai ficar como 100, vai aparecer ali na frente da tela, né, que é a cabeça do personagem, na posição inicial dela. Vamos chamar uma função chamada comida para gerar a comidinha aleatória. Aqui a gente vai criar a função dos controles e o nosso while vai estar atualizando, vai chamar a função atualizar. Vai ser um programinha com bastante função aí. Aqui a gente já está cansado de ver, né? Se pressionar o 25, que é para esquerda, a velocidade x, se ela for falsa, ou zero, né? Zero e falsa a mesma coisa, a nossa velocidade x vai ser igual a menos 1, ou seja, vai estar andando para trás. Para a velocidade y, ela vai ser menos 1, vai estar andando para cima, né? Desde que ela seja zero. O vx vai passar a ser zero. E a mesma coisa para a direita, o vx vai ser igual a 1, o vy vai ser igual a 1. Deixa eu arrumar aqui, é o vy, né? Vai ficar igualzinho. Vx passa a ser 0. Finalizou aqui a nossa função dos controles. Vamos para a função atualizar, né? Ela vai estar atualizando tudo aí. O corpo 0, que é a cabeça. Ele vai estar ganhando a velocidade x 20, a mesma coisa para o y, né? A posição y. A gente vai estar posicionando o nosso personagem aqui, né? Corpo 0. A gente coloca a identificação e a posição x e a posição y. Vai estar sendo atualizada. Vamos chamar a função controle para poder controlar. E vamos. Deixa eu bloquear aqui essas funções que não existem ainda, senão vai dar erro. Vamos fazer um teste. Tá aí se movimentando. Bacaninha, né? Vamos fazer o corpo aqui e vamos criar a função corpo. Ela vai receber o tamanho, né? A gente vai colocar aqui tm, que a variável vai ser diferente o nome. E o que é aqui um laço for. E começa com zero até ele chegar ao tamanho dela, né? Que é 3 ali. Aqui o tamanho vai estar ganhando 1. A gente vai estar gerando uma posição vetor nova, né? Com este array add, adicionar. A gente dá o nome aqui do que a gente quer adicionar, que é o corpo. E embaixo a gente já pode estar gerando aí o nosso botãozinho novo, né? Que é o tamanho, que é o último, a identificação, a posição X e a posição Y. Criar aqui um laço for.
E aqui no atualizar ele vai estar andando para trás, né? Vai começar com o máximo e vai ficar perdendo um, que é para poder o personagem ir ocupando a posição da cabeça, né? As peças do corpo vão estar se trocando aí. Posição X. Então, se o i for igual a 1, se ele não for 0, vai mexer o corpo. Se ele for 0, vai mexer a cabeça. Nem precisava, porque eu já declarei como 0 ali, né? Mas tudo bem. Ah, sim, precisa sim, porque ela vai mexer uma vez só, né? Senão vai ficar voltando um monte de vez. Aqui embaixo, se eu tiver colocando para frente, ou para cima, ou para baixo, que é o VX ou VY, o personagem vai aparecer, senão ele vai ficar escondido. Vamos fechar a função aqui, chamar o controle e vamos fazer um teste. Joinha, tá tudo se movimentando aí. Agora vamos criar a função da comida, que faz a comida, né? Vai girar a posição dela aleatoriamente. Então vou criar uma variável chamada livre. Vou dizer que enquanto livre for igual a zero, ele vai ficar preso aqui no while. Já de cara eu declaro ela como 1 para poder sair do while, e a gente vai gerar a posição x aleatoriamente para nossa comida. Ela vai aparecer um ponto qualquer aí na posição x. Vamos fazer a mesma coisa para a posição y, né? E aqui a gente vai criar um laço for. Para que isso? Porque a gente vai verificar se a comida não está embaixo do corpo da cobrinha, né? Senão fica estranho, né? Nascer embaixo do corpo e vai ficar dando pontos sem você pegar ela. Então ele vai verificar se está na posição X e a posição Y. Se ela estiver, se ela nasceu embaixo, a nossa variável livre vai ser igual a zero. Então ele vai ficar preso no laço while e vai gerar um número aleatório outra vez, até ela aparecer num lugar que não seja embaixo da cobrinha. Aqui a gente atualiza a posição da comida, né? Que vai nascer. E vamos fazer um teste aí. Deixa eu descomentar aqui a função. Joinha, joinha. Beleza, tá nascendo numa posição. Não vai pegar ainda, né? Ela tá nascendo em outras posições e assim por diante. Belezinha, agora vamos verificar se o corpo está batendo nele mesmo. Então, se o i for maior que 4, mais ou menos 4, 3, e o corpo zero na posição X, né, na cabeça X, estiver batendo em qualquer uma das partes do corpo, na parte X, e se a posição da cabeça bater em qualquer uma das partes Y, então ele vai chamar a função de novo de começar o jogo, porque você morreu. Não pode bater, né? Aqui embaixo eu vou verificar se houve colisão com a comida. Se o corpo, se a cabeça, né, x é igual à comida x ou y também, isso quer dizer que a gente pegou a comidinha, né, bateu nela. Então ela vai chamar a função comida de novo, vai gerar outro número aleatório, ó. Ela vai ficar nascendo em outras posições. Belezinha? É bem fácil fazer colisão aqui. Agora vamos continuar aqui a colisão, né? Se ela pegar a comida, ela também vai gerar um corpo novo, mais uma parte do corpo. Vai dar 5 pontos e vai enviar vai aumentar os pontos, né? Vai chamar a função display e enviar uns pontos aqui, os 5 pontos a mais que a gente ganhou. Fechar a função e vamos testar. Joinha aí, ganhando 5 pontos, 10, 15. Belezinha, essa é uma das formas de fazer, né? A gente pode fazer, o pessoal pode estar fazendo em casa do jeito que achar mais legal. Beleza, a gente está vendo que a cobrinha ela some, né? Ela não morre nem bate.
Vamos fazer uma função para corrigir isso aí. Fazer um sisteminha para corrigir isso. Então, se a posição do corpo zero, né, que é a cabeça, for menor que zero, ou seja, está para trás do palco, ele vai chamar a função init, vai começar de novo. Você perdeu. A mesma coisa se ela voltar para trás, né, que é o eixo x e o eixo y. Deixa eu brincar aqui. Vou ver a colisão com o corpo, que eu esqueci de ver. Belezinha, tudo funcionando. Bateu lá em cima, ele morre. Bateu aqui, também morre. Só que ainda não fiz embaixo e na direita, né? Vamos fazer então. Aqui, ou se o corpo X for maior que 580, que é o limite do nosso palco, né? Ou se o corpo Y também for maior que 580, e também eu vou verificar se a posição Y está indo para baixo. Joia, joia. Aí eu também perco. Vamos lá. Beleza, morreu. Indo para a direita e morreu também indo para baixo. Para cima, para trás. E é isso aí. Bem simplesinho, né? Vou recortar o while, vou colocar ele aqui embaixo do int, que é o certo. Aqui a gente tem os includes, temos a geração das janelas, temos a função de inicializar, ela vai chamar o corpo, vai gerar um corpo inicial, vai chamar a comida, vai colocar uma posição aleatória, e o while vai estar chamando a função atualizar a cada 100 milissegundos, vai estar verificando as colisões, atualizando os pontos e chamando o controle aqui, né? E é isso aí. Aqui o nosso programa funcionando. A gente pode adicionar eventos, por exemplo, aqui eu fiz. Joguinho, depois eu vou postar pra gente ver, né, como funciona. Já funcionando com cenário, com imagens, colisão, eu mudei o desenho da cobrinha. Tem ali, quando você vai catando as comidinhas, vai sumindo ali os pontos, é tipo uma missão, né. Tem as vidas lá do lado, verde, e o score, e o estágio também, que fase que a pessoa tá. Passou, você vai para outra fase. E é isso aí. Ela vai piscando, né? Porque às vezes você nasce embaixo dos blocos. Quando ela terminar de piscar, você não pode bater mais. Você tem tipo uma chance, né, de estar se posicionando. Eu fiz esse mesmo joguinho pro Flash, em Flash. Ficou bacaninha. Agora eu fiz aqui pro Autoit com um tutorialzinho pro pessoal fazer em casa também. Espero que o pessoal tenha gostado aí. Até a próxima aí, galera. Valeu!